Pessoal, tem diferença entre o X8 mais Pro e o X8 Pro Max? O pessoal está confundindo o X8 mais Pro com o X8 Pro Max, certo? Então, nesse vídeo aqui, é para falar as diferenças ou a diferença que tem entre os dois para você não confundir, entendeu? Tem muita gente comprando porque é mais barato, entendeu? Ah, peguei o Pro Max. Aí, algumas pessoas assistiram o meu vídeo e né? falaram, pô... Rafael falou que tem carregamento sem fio. E tem carregamento sem fio. Só que é no X8 mais Pro. Entendeu? Mas calma, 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 calma. Salada mista desgraçada que esse China faz. Vem para o vídeo. Na tela do meu computador está aqui o X8 Pro Max. Tá? A partir de agora você não vai confundir mais. Os dois links vão estar na descrição. Beleza? Não é o mesmo, tá pessoal? Muita gente comprando enganado. Qual que é a diferença entre eles, tá? O Pro Max ele é um pouco mais caro. Aliás, o X8 mais Pro é um pouco mais caro porque ele tem carregamento por indução, entendeu? Já o Pro Max não é carregamento por indução. Ele é um carregamento mag magnético, tá? Eu vou estar passando um videozinho para você ver mais ou menos do Pro Max, o carregamento. Vou deixar o print na tela aí. Para vocês verem o carregador do Pro Max, certo? E o carregamento do X8 Plus Pro é por indução, tá pessoal? É carregamento sem fio, certo? E eu tô bem gripado, tá, tá ruim até, tá saindo bem anasalado minha voz, mas eu acho que vai dar para vocês entenderem aí, beleza? X8 Plus Pro, carregamento sem fio. X8 Pro Max, tela de 1.75 polegadas, aqui não fala carregamento sem fio. Entendeu? Então o carregamento é magnético e essa, segundo o anúncio, é, uma, é a única diferença que eu vi entre eles, tá? Carregamento por indução e carregamento do X8 Pro Max magnético. Beleza? É um smartwatch que vai ser campeão de venda, né? O X8 Max já vem na sequência há muito tempo aí vendendo bem pra caramba. Agora aí o, o X8 mais Pro com indução e catraca giratória. Vai estourar, isso eu tenho certeza. Beleza? Eu acho que ficou bem claro que as diferença, né? Dúvidas? Deixa aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Ui!